quando si nega la vulnerabilità, è dove comincia il conflitto familiare o di coppia. Há uma psicanalista muito interessante, especialista em conflitos familiares, que diz o seguinte, o objetivo que ela tem, maior, é fazer com que os familiares possam traduzir os seus próprios sentimentos num momento difícil. Porque quando alguém fala do medo, da insegurança, que a ação de outro faz em si mesmo, abre uma ponte de diálogo com o outro. Uma colega psicóloga respondia a pergunta. Respondeu più o menos a pergunta. E qualche altra? Sim. Una seconda, una persona, che da un po' può fare, è un tipo. È intelligenza, è un rapporto diretto oppure sono due cose indipendenti, cioè dire una persona tanto emotiva quanto intelligente oppure no. Intelligenti con quoziente intellettuale molto elevato e analfabetos emocionalmente. Justamente sim. Estão preparados para obter notas nos seus estudos, mas não sabiam como se... Algumas universidades em Bahia já têm nos seus currículos inteligência emocional, algumas, porque as universidades, de um modo geral, são muito retrógradas. As empresas, sim, estão à frente desse campo do conhecimento. Ci sono qualche università di Bahia che già ha incluso la materia intelligenza emotiva in mezzo del programma di studi, però generalmente no. Invece ci stanno le grosse ditte, diciamo le fabbriche che, con gli operai che si sono avanzati a poter disporre dei psicologi nelle fabbriche per la necessità del lavoratore in una crisi di averlo, diciamo, una volta alla settimana, una volta nei 15 giorni. E stare attenti per la maggior produttività dei suoi funzionari. E la produttività è una funzione anche dell'intelligenza emozionale, di stare bene consigo mesmo. Perché o indivíduo produz molto più stando bene emocionalmente do che non. Figli dai genitori un po' vengono di conversar sobre a un escritor brasileiro, psichiatra Augusto Cury che ha scritto un libro Pais Brilhantes, Professores Fascinantes. Un collega della professoressa. Esiste una graduazione di valori, cioè similmente all'aspetto interattivo, dove uno parla di alto grado, eccetera. E come si misura questa graduazione emozionale? Cioè se l'aspetto del controllo emozionale è l'elemento che fa comprendere. O consciente emocional está mais relacionado à qualidade das relações humanas do que a níveis quantitativos. Porque o consciente intelectual é medido em níveis quantitativos só. E o consciente emocional pode ser considerado a nível de qualidade de relações humanas, tendo em vista os valores humanos. È una parola molto delicata, per questo io ho detto un momento che sono emozioni, no? As emoções, claro que há sim, se nós consideramos o valor e a importância dos valores humanos, quais são os valores humanos, né? O estar bem consigo mesmo,
ser tolerante para consigo mesmo, solidariedade para consigo mesmo, sim, generosidade, amorosidade, são valores importantíssimos, ao passo que a destrutividade, o estresse, são emoções que levam ao contrário da inteligência. L'emozione. Sì, riconoscere. Sentire come riconoscere a se stesso, cioè conoscere quello che sei bello, quello che sei. Riconoscere anche è importante, certo, certo. Talmente forte che potete sfociare nella dimensione del professore. Possiamo chiedere. A Betania, Betania. Conheço metade do mundo, mas não conheço um artista tão completo como o Norberto Vieira. Para que peço a palavra, por favor. Mas, nessa noite, também sou muito comovido. Sim. Sim.